Olá, tudo bom com você? E aí, me conta, qual é a sua expectativa? O que que você está pensando sobre TNP? Ainda é novo, ainda é uma empresa nova, um projeto que mesmo que está no ar, né, vamos dizer assim, já está desde 2015 sendo planejado, arquitetado. Ainda tem muita coisa para ser realizada, mas já é uma realidade. Quando a gente fala de TNP, nós estamos falando de uma oportunidade de conhecer uma ferramenta incrível que nos oferece a oportunidade de ter benefícios, a oportunidade de ajudar pessoas, a oportunidade de mudar de vida, mudar a nossa trajetória. Então existem hoje, é bem claro, três perfis bem definidos dentro da TNP. E você pode se identificar com um deles ou mais de um. Por exemplo, todos nós, né, conhecemos a TNP se tornando um afiliado ou um cliente, um membro da TNP. Eu faço a minha inscrição na TNP, uma conta 100% gratuita para sempre, não tenho que pagar nada. Aonde, a partir da minha inscrição, eu posso baixar um aplicativo, posso usar no computador, posso usar no celular, e você consegue visualizar várias situações ali. Primeiro, você consegue entender que é uma conta digital de pagamento e recebimento, transferência de valores, aquisição de produtos. Todos os produtos que tem na TNP são produtos para membros, tipo um clube de vantagens, entendeu? Você consegue comprar um plano de telefonia com cashback, é 25%. Consegue comprar um plano, né, de seguro de acidentes pessoais com cashback, que também é 25% de cashback. Você consegue comprar em vários estabelecimentos, seja de forma física, indo até a loja, ou online, você pode comprar online e pagar com cartão de crédito, pode pagar com Pix. Então você é uma versatilidade, né, de oportunidade. Nós podemos concorrer a vários prêmios, são mais de 1 milhão e 400 mil reais que serão distribuídos. Carros, moto, vários itens eletroeletrônicos, de aparelhos, né, de TVs, computadores, videogames, uma infinidade de itens que são distribuídos através de sorteio autorizados com certificação. É uma das poucas empresas do Brasil que tem um certificado amplo para fazer várias, né, essa é uma campanha nacional de expansão. E qual o motivo de fazer os sorteios? É para que mais pessoas tenham acesso a conhecer a TNP, para ela se tornar conhecida. A marca TNP, ainda são mais de 150 mil pessoas hoje que já são credenciadas, mas isso não é nada, concorda? 150 mil pessoas, só aqui na minha cidade são mais de 500 mil. Então imagina o Brasil todo, 200 milhões de pessoas que tem. A gente pode ter acesso, falando de 50 milhões, inclusive é o objetivo da TNP. Nós vamos ter um banco próprio, nós não somos banco, nós vamos ter um banco próprio para cuidar de todas as áreas da parte financeira, de investimento. Olha só que interessante isso. Toda vez que você compra algo, você ganha participação da empresa. Toda vez que você vende algo, você ganha participação da empresa. Então eu falei dos três perfis. O primeiro é o cliente, é o membro, todos nós somos. Aí um membro, ele pode falar assim: eu tenho uma empresa, eu tenho uma loja, eu sou prestador de serviço. Ele pode se credenciar com o CNPJ dele e passar a ser uma empresa conectada. Um lojista, um comerciante, um empresário que tem a sua empresa. Então, toda vez que entra um cliente na empresa, ele recebe pela TNP, oferece os benefícios ao cliente e ainda ele credencia esses clientes na base de clientes atrelado a ele, conectado a ele, pela TNP. E isso é simples, porque a partir do momento que essas pessoas compram em todos os outros estabelecimentos, indicam amigos e familiares para também compor a grande base de consumidores inteligentes comprando e tendo benefício. Ah, essa loja, ela tem uma comissão sobre todas as vendas. É uma distribuição colaborativa que ajuda todo mundo, tá? Não tem nada a ver com pirâmide. Você não tem ativação, você não tem que comprar produto. É o consumo que você já faz. Vamos lá, vamos fazer um exemplo prático. Pirâmide é toda empresa que pega o seu dinheiro, não te entrega nada ou te entrega um produto que não vale muito, mas você tem que comprar todos os meses para que isso que está remunerando a rede, tá? E você tem é algo extra na sua vida, e muitas vezes é um investimento furado. Pirâmide. A TNP, ela usa o sistema de distribuição que já existe. Você vai no supermercado que você já conhece, vai comprar os itens que você já compra,
Você não tem que comprar nada além diferente do que você já consome. Posto de gasolina, vai no pet shop, vai no restaurante que você já consome. A partir do momento que esses locais todos recebem pela TNP, você só mudou o meio de pagamento. Mas é um meio de pagamento que distribui valores para mais pessoas participantes. Gera receita para mais gente, inclusive para a loja. Né? É muito mais saudável. A pirâmide, ela ganha dinheiro e não distribui nada para ninguém. É ilegal, porque você está comprando algo, você está ativando, você está comprando. Não, e não é marketing multinível também, porque você não tem obrigatoriedade de comprar o kit da empresa, você não tem que revender nada, você só consome. A empresa que é afiliada, ela só revende, ela vende o que ela já faz. Uma oficina mecânica continua consertando o carro. A borracharia conserta o teu pneu. O restaurante, você vai e almoça. O salão de beleza que você vai, ou a barbearia que você vai, faz a mesma coisa. O meio de pagamento. Faz sentido isso para você? É diferente. Você não está sendo convidado para algo que vai tirar você do que você já conhece, que você se sente seguro e fala assim, nossa, isso aqui eu conheço, eu confio. É uma marca nova? Sim. Como várias outras eram desconhecidas há um tempo atrás. Uber, quando começou, ninguém sabia. Hoje, o que que é? Faz parte do dia a dia. Airbnb. Opa, será que dá certo? Olha o que é hoje, vale bilhões. Várias outras empresas, o próprio iFood, desconhecido, será que confio? Não. O Pix, gente, que é um sistema de pagamento, quando começou, pouca gente falou assim, não, peraí, será que vai dar certo? É para o governo me fiscalizar? Não. Hoje todo mundo usa, é tranquilo, final de semana. Era um, olha só, eu lembro que para fazer final de semana, para passar um DOC, um TED, não existia, era só dia útil. Hoje com o Pix você faz qualquer momento do dia ou da noite. Então essa versatilidade, a tecnologia a nosso favor, a TNP, que significa todos nós podemos, então nós podemos o quê? Crescer, desenvolver, prosperar, ser feliz, viver bem, ganhar mais, ficar rico, ajudar mais pessoas, transformar vidas, nós podemos tudo, desde que seja honesto, íntegro, de uma forma onde todos podem fazer. E a TNP é bem democrática, porque atende todo mundo. A pessoa que é magnata pode participar e o outro que está na rua mendigo. Basta ele ter um CPF, ele tem uma conta. E aí, se você ajudá-lo, olha só, você inscreve ele, ele conecta, ele tem um link depois de indicação para outras pessoas, essas pessoas consomem, gera dinheiro na conta dele, ele pode ir lá em qualquer lugar e ter dignidade de novo. Ele pode comprar o pão, pode tomar banho, pode comprar sabonete no mercado, pode, entendeu? Pode fazer várias coisas com o dinheiro que está na conta dele. E você não precisou dar dinheiro, porque a gente já continua consumindo em um monte de lugar e gerou uma comissão para ele, e aí ele pode fazer várias coisas, pode empreender gratuitamente. Então, segundo, empresas, segundo perfil. Primeiro, consumidor, lembra? Segundo, empresas que podem oferecer tudo que ela já faz, de uma forma organizada, né? E é muito bom para todos. E o terceiro perfil é o agente de negócio. O agente de negócio, que é um parceiro TNP, é o licenciado. A gente tem esse termo. O licenciado TNP, ele tem uma licença para ele representar a empresa, a TNP, de forma profissional. Ele está qualificado com informações para orientar a empresa e oferecer soluções. Então, ele conecta as empresas ao sistema, ao ecossistema TNP, fazendo o cadastro dessa empresa, a inscrição dela, orientando como que vai funcionar, como que ela vai atender os clientes, como que ela vai receber como meio de pagamento, e implantar isso no dia a dia da empresa e orientando várias estratégias, ok? Então o agente de negócio ele ganha uma comissão de tudo que é vendido pela empresa. Isso já faz parte da distribuição, a empresa já sabe disso, porque ele está dando suporte, treinamento, acompanhamento, mentoria. Ele vai cuidar dessas empresas. Então nós temos um número X de empresas para cuidar, mas a gente tem uma boa remuneração de todas essas empresas para dar suporte e ajudar essas empresas a faturar mais. Só que também a gente tem várias pessoas conectadas com a gente que são consumidores. Então, eu ganho pelos afiliados, eu ganho pelos licenciados. Como licenciado, pelos licenciados também eu monto uma equipe. Eu tenho uma ajuda, a gente tem uma equipe fantástica de treinamento, formação. Existe um sistema, existe um passo a passo de como a pessoa vai desenvolver isso. Não se preocupe. O mais importante é você entender que você está no melhor sistema, na melhor oportunidade dos últimos 20 anos ou mais, de você participar de algo sem ter que gastar nada, sem ter que vender nada, sem ter a preocupação de indicar e a pessoa entrar numa furada. Melhor de tudo é isso, não é? Fala para mim, seja sincero. Você poder indicar algo para as pessoas onde elas vão só ter benefício sem pagar nada. Gente do céu. Que nem o mural dos sonhos. Olha só, o mural dos sonhos é tudo aquele... A gente põe
a imagem, tudo aquilo que, por exemplo, um carro, uma BMW X4, que acho que tem mais de 500 mil reais de valor. Mas olha só, você concorre comprando as chaves. Comprando chaves não, você ganhando as chaves. Você consegue adquirindo chaves, você ganha números da sorte. Esse é o número da sorte, você concorre a todos os prêmios com um único número. Só que só de você se inscrever, você ganha 10. Então você se inscreveu gratuitamente e ganhou 10 chaves que tem números atrelados. Quando tiver o sorteio, se você ganhar a BMW, é sua. Só que todas as pessoas que te indicaram, todas as pessoas que fazem parte desse ecossistema, elas vão ganhar o mesmo valor distribuído para todo mundo. Quem faz isso, gente? Que empresa que faz isso? A TNP faz. A TNP está pronta, inclusive, para te orientar numa jornada dentro de uma gamificação de aprendizado e de evolução de conhecimento. Onde você pode contribuir, ajudar mais pessoas, convidar outras empresas. Se você é lojista, me chama, me procura. Eu vou ser o maior prazer te orientar. Eu também sou lojista, eu também tenho a minha empresa. Aliás, eu tenho duas empresas dentro da TNP. Então, nós estamos preparados, como lojista, eu vou te passar a minha experiência. Como licenciado, toda a minha formação e qualificação de te ajudar, de ser o seu mentor, de ser, te passar isso que precisa. Como afiliado, como consumidor, mais ainda, eu consigo ajudar qualquer pessoa a ser o mesmo. E é isso, a gente precisa ter uma base grande de pessoas do Brasil conhecendo a TNP, milhares, milhões de empresas oferecendo serviço e produto que já fazem, não muda nada, as pessoas consumindo e tendo benefício. 2% de cashback, 3%, 2,5%, 5%, 10%. Cada empresa tem um percentual que ela colabora. O mais importante é que todo mundo ganha. Todo mundo ganha um pouco, ninguém perde nada. Olha só que maravilha. Nós podemos ajudar a transformar. A TNP tem três pilares principais. Tudo que seja útil, ou seja, só oferece que é útil para as pessoas e empresas, que ajude pessoas verdadeiramente e transformar vidas. Isso nós fazemos com o maior prazer. É uma alegria fazer isso. Isso não é um trabalho, é uma missão, uma nobre missão da gente poder colaborar de uma forma. E o ecossistema, gente, vai acontecer. O ecossistema, está preparado para isso? O ecossistema é onde todas as empresas recebem os clientes. Só que as empresas vão começar a comprar das empresas e pagar com TNP. Porque TNP é dinheiro na conta. O banco TNP está ali para isso. Para dar essa sustentação e firmeza, tranquilidade. É um robusto financeiro, é a segurança financeira, entendeu? Uma saúde financeira maravilhosa. Então a empresa, o restaurante precisa comprar no mercado de novo. Ela precisa pagar o fornecedor. Aí o fornecedor paga o fazendeiro vai no posto de gasolina para ir e compra diesel. O ecossistema funcionando fortalece todo mundo. E olha, toda vez que há uma compra e pagamento por TNP, tem várias pessoas ganhando. E é isso. Todo mundo pode viver melhor. Um ecossistema que distribui, que recolhe e distribui para todo mundo. E claro que vários investidores. Lembra que eu falei que você comprando, você ganha cotas da empresa? Essas cotas da empresa, você tem duas questões importantes. Você ganha dividendos todo dia. Tudo que é movimentado pela TNP, que é pago com TNP todo dia, um percentual que paga várias pessoas, que distribui, um percentual vai para todos os investidores que têm cotas. Então você recebe dividendos. E esses dividendos eles vão ser maiores à medida que você, duas coisas, comprar, ter mais cotas e ter mais faturamento da empresa, porque aí ela consegue distribuir um dividendo maior. Quem sabe a sua aposentadoria está dentro desse sistema. Quem sabe o seu ganho futuro, de você falar, nossa, eu tenho uma boa renda, uma tranquilidade no futuro, no seu, você que é mais jovem, falar, nossa, eu tenho a minha previdência dentro desse sistema funcionando. Acredite, já é a realidade. Não é um projeto no papel, em cima de uma mesa. Isso já foi lá atrás. Hoje não, hoje já é real. São mais de 9 mil empresas que já estão aceitando o TNP, mais de 150 mil pessoas que já são membros da TNP, mas ainda é nada perto do potencial que a gente pode ser, com a sua ajuda, simplesmente você ter uma decisão. Eu quero participar. Participe. Clique. Tem um link aqui, dentro aqui no nosso no YouTube. Quem te convidou, quem te mandou esse link, esse vídeo, vai no link, clique, participe. Seja participante. Seja membro do TNP. Porque todos nós podemos. Você pode muito. Obrigado pela sua atenção até aqui. E a gente se encontra no próximo vídeo ou a qualquer momento. Grande abraço, seja feliz. Tchau, tchau.